que é o STAB? Uma ferramenta para avaliar o bruxismo. Esse é um artigo que saiu agora, né, em janeiro, ou seja, ele não tem tradução para o português. O que tem nesse STAB? Então eles fizeram aqui um full instrument, ou seja, uma ficha clínica para a gente avaliar os nossos pacientes com bruxismo. E o bruxismo é muito legal. Eles dividiram, e aqui isso aqui é o principal dessa ferramenta, eles dividiram a avaliação do bruxismo em dois eixos, em duas formas. Primeiro, a gente tem o eixo número A e depois a gente tem o eixo número B. O eixo número A é a avaliação do status e das consequências do bruxismo. E a número B são os fatores de risco e os fatores etiológicos, assim como as comorbidades associadas ao bruxismo. Tá? É muito legal esse artigo. E o que mais eles falaram? É como se eles pegassem e fizessem uma parte mais física, de avaliação, de exame físico, de exames clínicos, e uma parte mais psicossocial.